Mike, vem tempestade por aí. O negócio vai ficar feio. Você vai ser posto à prova, mas você dá conta. Meninos, se estiverem vendo isso, eu devo estar morto. Quem encomendou a minha morte está no departamento. E vai atrás de vocês agora. Melhor tomar cuidado. O seu pessoal quer matar vocês. Estão incriminando a gente. Sem reforço, só a gente. Temos dois suspeitos, Laurie e Burnett. Tu botou fogo na parada! Relaxa, galera! O fogo tá só do lado de fora! Agora tá aqui dentro! Vocês dois são péssimos fugitivos. Anuncie a recompensa. Serão perseguidos pela polícia. Pelo cartel. Todas as gangues da cidade. A recompensa é vivos ou mortos? Eu pego os três lá da frente. Vocês pegam os seis mais atrás. Não vai de jeito nenhum. Ah! Acertaram você? Não! Mordi a balinha preta. Ninguém gosta dela. Esses policiais corruptos atacaram nossas famílias. A gente não vai perder. Eu quero o Mike mal. Tchit, bang, bang, caramba! Mete o pé, jacaré. Tá repreendido. Viu, Mike? É assim que a gente comanda o universo. O Verruguento é racista, Mike. Vai. É o jacaré racista.